Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudo no Mini índice no Mini Dollar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e pegue esse material gratuito que eu vou deixar na descrição dos vídeos, na playlist que eu deixo para iniciantes ou para quem está chegando agora no canal, um canal de materiais aí completo aí para você estudar. E aprender a entender um pouco mais aí do mercado, as movimentações gráficas. É, eu não uso indicadores, apesar de ter bastantes indi indicadores de entradas e alvos e tudo mais. Não é indicadores é, é, já pré-determinados. São indicadores aí métricos, né? Quantitativos, matemáticos. Então, dentro das nossas metodologias. Mas dá para operar com o gráfico limpo, sem nenhuma linha, sem nada de, sua, de, sua, de tudo aí que você tá vendo aí, tá? A gente faz isso aí, que é uma forma de facilitar E a gente saber onde a gente vai entrar Onde a gente vai estopar, onde a gente vai Melhorar nossas posições Onde a gente vai se defender Tá, então é, existe as formas aí De operar, de, de sair positivo Todos os dias E isso aí, a gente vai passar aí no presencial Campo Grande, presencial agora Essa semana, final de semana agora Que vem, tá, dia 20 e 21, é, 19, 20 21 E Galera tá vindo aí, legal aí sejam todos bem-vindos aí para esse presencial, galera aí que pediu para agora é tipo tá finalizando as, as vagas, né? Mas se se tiver, por quê? Porque o um pessoal que pede para segurar as vagas e que se demorar um pouco aí acaba tirando a vaga das outras pessoas. Então quem ainda quiser entrar é www.shaketradesoficial.com.br. você aprender a você que está seguindo o rotina do trader e tudo mais tem umas estratégias aí que simplificam a nossa vida aqui no trade. E eu vou passar essas estratégias aí para o pessoal. Estratégias aí que de fácil aplicação, de eu vou, vou explicando passo a passo aí de como você entender essa estratégia, por que você executar dessa forma, x, y, tá? Para conta pequena, para conta grande, todas as formas aí a gente vai sistematizar essas estratégias aí para vocês conseguirem fazer dinheiro depois, que, depois de, de aprender entender um pouco mais com certeza fica um pouco óbvio o negócio aí eu falo falo pro pessoal né isso aqui fica ele é difícil até ficar fácil né parece bobo né é difícil até ficar fácil são frases assim que eu ouvia de, de pessoas que realmente conseguiram vencer na vida e a gente tenta passar para vocês essa linha de raciocínio que é a mesma coisa do que é melhor ter do que não ter Parece que não, mas quando você compra uma coisa que você não quer, é um peso. Quando você compra uma coisa que você olha, você gosta e você quer, por mais que seja uma coisa material, é uma delícia. Então é melhor ter sempre. Bota na cabeça, por mais que às vezes você não quer, é melhor sempre ter do que não ter, tá? Sempre assim. Tem um, um ator americano, Morgan Freeman, tá? Ele faz uns filmes super Tops legais pra caramba. E ele anda com um brinco. Um diamantão bem grande. Né? Aí você fala. Nossa, que cara que ostentação. Um brincão grande. Diamante. De putão orão e tal. Aí uma repórter chegou pra ele e perguntou assim. Mas Morgan, por que, por que você te, usa esse, esse brinco aí e tal? Não é perigoso? Ele falou. Eu viajo no mundo inteiro pra... Tô sempre fora da minha da minha pátria onde eu nasci. Então se de repente eu estiver sozinho e morrer, onde eu morrer, o que acontecer, esse brinco aí vai servir para para pagar as despesas do meu funeral. <laughs> Essa é a, a lógica dele porque ele tá sempre carregando uma fortuna na na orelha dele. Então eu falo para vocês, sua segurança está em você fazer e ter mesmo. Melhor ter do que não ter. tá? Melhor ter do que não ter. Na falta, você que às vezes está na falta, você vai entender, você hoje pode não entender nada disso, porque você só está pensando o lado ruim. Mas quando você começa a fazer a coisa, e fazer acontecer, se mexer, aí o negócio começa a acontecer para vocês. Tem várias histórias de pessoas que fizeram o possível e impossível para para fazer as coisas acontecer na vida e transformar a vida uma vida De certa forma era insignificante mesmo era parada uma vida sem sentido é, resolveu botar os porquês da vida em ação e transformar a vida tem vários vários traders nossos aí hoje que são fenômenos praticamente eu dou muito valor nessas pessoas porque eles são pessoas de ainda permanecer com é a essência da humildade. Eles dizem que é culpa minha, mas não tem nada a ver comigo não. Eles já são pessoas boas. Eu só passei o caminho para eles ganharem grana. Eu eu só sou um instrumento, pessoal. Vocês que que acertam o estrago, não é? Não é nem culpa minha, nem mérito meu. dá é nada. É a pessoa que vai fazer. A gente só passa o caminho. A gente passa o caminho porque porque quer todo mundo andando num caminho bom, tá? É, Sigo a visão de Paulo, semeio o que é bom, semeio sempre o que é bom, jogo sempre tentando imaginar que está caindo sempre em, em solos bons. A gente sabe que não é, não é assim, mas se a gente ficar pensando nos ruins, a gente não faz nada. Então é melhor pensar que a gente está semeando para pessoas boas e que essas pessoas podem mudar e melhorar e fazer coisas boas também. E, e a gente assim segue sempre mais feliz, mais contente, independente de ficar desanimado porque tá ensinando um cara que é um filho da puta ou um cara que não presta, entendeu? Mas infelizmente alguma, algumas vezes vai acontecer isso, né? Mas sempre a gente está avisando os bons e os bons sempre tão junto. Então isso aí é, é assim mesmo, e aí tem a base é a base desse nosso treinamento. Este treinamento nosso agora é um treinamento, um treinamento selecionado. Tá muito top, muito top mesmo. Galera top, vocês vão ver. Vou fazer os vídeos para vocês, da galera que vai vir aí no treinamento. Tá, vou mostrar os caras legais aí, muitos caras bons. Eu vou mostrar como que vai ser feito esse treinamento, como que é a especialidade desse treinamento. Diferente de todos os treinamentos que eu fiz até hoje. Tá? Esse treinamento é especial. Então vocês vão, vocês vão ver e espero que vocês gostem. Vamos aqui para o vídeo. Sexta-feira, o mercado do mini índice abriu aqui, ó. Abriu nesse ponto aqui, tá? Num topinho aqui. Já rompeu, veio rompendo, veio testar esse meio. Tá? Se ele passasse, se ele a gente vendido, parcial, se ele passasse, voltasse a passar desse ponto aqui, ó. Se ele passasse desse ponto aqui, ó, dessa linha aqui, a gente toparia aqui nesse, nessa linha branca, né, para dar início a uma compra, tá? Mas não, fizemos a parcial, ele continuou caindo. Aqui era stop, tá? Aqui era stop porque depois que ele terminou aqui, ele deu um engolfo de alta. Você vai comprado com ele, esperando que ele rompa esse ponto. Ele não rompeu, stop aqui e volta com ele, tá? aqui é, aqui é mais difícil de tomar a decisão, mas depois ele rompeu esse ponto para baixo, você vende com ele, tenta segurar, estopa se ele passar desse ponto sempre. Tá? sempre stop aqui, e aí você segue com ele, e a gente ficou só fazendo vendas, o preço voltava, venda, voltava, venda, voltava, venda, venda, venda tá? até romper a linha de tendência, rompeu a linha de tendência, acabou, ele já bateu o nosso alvo, né? a gente tinha um alvo aqui, estava tá? até uma linhazinha vermelhinha aqui, ó. era o nosso alvo, tá? podendo no segundo alvo vir buscar o 128, 281, e aí, depois ele reverteu, fez o pullback aqui à tarde, né bateu nosso alvo lá, primeiro alvo, e voltou a fazer o pullback. O que a gente tem aí para frente? Para segunda-feira, a gente tem a seguinte situação aqui: o mercado pode abrir, romper nesse ponto aqui, vir trabalhar um pouco aqui, cair aqui, buscar esse ponto. tá? Se ele conseguir sair dessa região, se ele conseguir sair dessa região aqui. Se ele continuar acima dessa linha aqui, desse ponto aqui. A gente vem buscar esse ponto aqui. E possivelmente pode até vir buscar novamente essa parte. Se ele não conseguir romper essa situação, perdendo esse fundo aqui, ou aqui, ou depois de testar mais uma vez aqui, ele pode vir e dar aquele alvo que a gente queria ali embaixo. Tá? Ou ele vem de uma vez, ou ele vem aqui. Então é isso que a gente vai ter aqui, pode ter uma disputa aqui nesse, no meio, no, no meio do caminho aqui, ter uma, ficar segurando um pouco aqui acumulando, tá? Então a gente vai estar atento a isso aí, vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui na sexta-feira, ele já veio forte aqui ó, já abriu aqui em cima do ponto já, tá? Passou desse ponto aqui a gente tinha compras, parcial aqui nesse fundo, tá? Terminou, rompeu o topos e foi embora, rompeu a linha de tendência a gente vai com ele tínhamos alvo aqui primeiro alvo aqui segundo alvo aqui tá o mercado veio fez o pullback dava para ter feito uma venda aqui primeiro alvo aqui e depois pegado novamente a compra nesse ponto ou a partir desse ponto aqui e embora com o preço aqui depois desse ponto aqui que deu o alvo para gente ele ficou lateralizando é, aí fica ruim né depois desse ponto aqui já era depois meio dia ali ó aí começa a ficar ruim é, a gente já tinha falado desse trade aqui na, no estudo anterior que como a gente ia fazer nesse trade, né? então ele testou legal para baixo e veio e pagou a gente aqui. Ó, né? Então a gente pegou esse trade inteiro aqui na, na abertura aqui, já fez o um trade interessante esse trade. E o que temos aqui para amanhã, na segunda-feira? Na segunda-feira é o seguinte: aqui nesse ponto ele está bem no, no eixo. Tá? E nesse eixo aqui é que vai estar tá a decisão se ele vai para cima ou vai para baixo. Ele ainda pode ficar consolidado nesse ponto de que forma? Ele pode testar aqui abaixo, voltar nesse ponto aqui, trabalhar aqui, voltar aqui, testar aqui, vir mais uma vez testar esse fundo e ficar trabalhando aqui. Ó. Ele pode fazer isso aqui. Ele pode ficar um bom tempo aqui após chegar a esse ponto. Um bom tempo aqui e voltar testar o topo tá dessa forma aqui ó se ele romper esse ponto ele pode vir testar o topo aqui pode fazer isso outra situação aqui é ele, ele pode fazer aqui ó isso aqui ó ele pode trabalhar aqui nesse ponto voltar aqui e buscar alta aqui ó Trabalhando, buscando essa região aí tá? Ou mais Ou mais tá? A gente esperava que alvo no 90 e, No 92 aqui né? E Espera que ele possa fazer isso aqui Esse movimento Mas é, ele pode ainda ficar consolidado aqui Nessa região aqui tá? Ele pode vir e ficar consolidado Nessa região maior aqui ó. Tá? Então a gente vai estar atento a esses pontos aqui a gente vai estar atento a esses pontos amanhã, trabalhar nessa região. Tá? Se vier a romper, a gente segue com ele. Se ele testar aqui e, e voltar aqui, a gente vem com ele aqui. Tá? Então, estamos atentos a essa consolidação aqui. Ele sair dessa consolidação, esses pontos mais de suporte e resistência aqui para estar tá operando. Tá bom? São as probabilidades aqui. Eu tenho a minha, a minha opinião sobre o, o movimento que a gente passa todas as probabilidades para vocês estudarem entender e no EAD aí a gente vai fazendo aí mostrando algum algum trade alguma situação como que está o mercado e fazendo nosso dinheiro todos os dias tá bom pessoal tamo junto um abraço excelente semana para vocês e obrigado por assistir o vídeo amanhã tem mais tamo junto